E o primeiro prêmio do nosso programa, o 1º Prêmio Estilo, Design, Decor, abre com muito estilo no Teatro Colinas, lotado com mais de 400 pessoas. Nós tivemos muitos profissionais e vamos conhecer quem foram os premiados. Esse prêmio foi dividido em 5 temas. Paisagismo e áreas externas, que a gente abre com 2 sêniores, Alfredo Cobás e Sônia Pini, e o novo talento, Felipe Mascarenhas, os 3 premiados. Alfredo Cobás. Parabenizar a Carmen, toda a equipe, pela oportunidade que ela nos traz de poder exibir nosso trabalho, valorizar nossa profissão. Foi uma satisfação muito grande poder ter essa oportunidade, porque nós estamos já no mercado há 25 anos e raramente tivemos oportunidades assim como essa, né? Sônia Bueno Afonso. Olha, foi muito bacana, eu gostei de participar, a mim isso só vem trazer mais qualidade para os projetos, para o desenho da região, não é só da região, mas enfim, acho que isso alavancou mais projetos e mais dedicação dos profissionais. O que eu tenho para dizer a respeito do prêmio, que eu fiquei muito satisfeita, foi realmente surpresa. Tudo que a gente faz com coração e com técnica, porque você precisa, para fazer um bom projeto, você precisa ter 2 coisas: amar o que você está fazendo e saber o que você está fazendo. Acho que aí tem um reconhecimento sem dúvida alguma. Felipe Mascarenhas. Agradecer todo mundo aí, agradecer também aquela gatinha ali, minha esposa, que sem ela nada teria acontecido. Olha, eu achei muito legal pela originalidade dos projetos. Eu achei muito legal essa questão do celular, essa coisa simples de gravar um vídeo rápido para ser avaliado. Então eu fiquei muito feliz com esse prêmio por ter o trabalho reconhecido, né? Projeto grande que a gente fez, e fico muito feliz por isso, pelo reconhecimento do nosso trabalho. No tema banheiros, tivemos o premiado de Casacor, Ricardo Rossi, e o escritório de Marcelo Sequeira e Simone Camilo, 2 sêniores. Ricardo Rossi. E agradecer também eu acabei trazendo um mini comboio, né? Meus pais ali, minha esposa, meus 3 filhos e minha cunhada. Foi um projeto que a gente desenvolveu em Jacareí, é uma casa de 2.000 metros, e aí o banheiro foi agraciado, foi muito bacana. Simone Camilo. Simone Camilo e Marcelo Sequeira, dupla. Uma sensação bacana, né, de a gente poder estar participando desse prêmio, poder prestigiar a Carmen e toda a equipe. É reflexo do nosso trabalho, entendeu? Mostrar que tem muita gente nova por aí também fazendo coisa legal, é bem bacana. Com o tema cozinhas, o escritório Harris e Donzelli, na categoria sênior, e novos talentos, Natasha Pereira. Natasha Pereira. Estou muito contente, foi como eu agradeci lá na frente as meninas do meu escritório. Acho que é uma equipe, sem a participação de todos não seria viável isso. E eu acho muito importante a divulgação de todos os profissionais da região. Gostei bastante, estou muito orgulhosa e feliz. Obrigada. Harris e Donzelli. A sensação é ótima, né? A gente fica na maior expectativa, na maior tremedeira, porque realmente é um desafio grande para a gente apresentar o trabalho da gente numa organização dessa como da Carmen, né, que sempre dá tanto apoio para a gente. E o reconhecimento do nosso trabalho é uma coisa sensacional. A gente fica emocionada até de ter levado o nosso trabalho à frente e reconhecer. Foi muito bom e a gente ficou muito feliz. Com o tema Dormitórios, Luciana Salles foi premiada na categoria Sênior e Daniel Kalil, um profissional também de Casacor, como Novos Talentos. Com vocês, Luciana Salles. Mostrando o projeto é bem interessante, assim, de divulgar. Daniel Kalil. Ah, foi um privilégio poder fazer parte dessa primeira iniciativa aqui da região. Ser indicado já foi uma honra, ganhar então nem se fala. Foi uma surpresa maravilhosa para coroar esse mês agora de agosto, do trabalho que a gente vem realizando há 9 anos até agora. Com o tema Living está na categoria Sênior o escritório Gatti Arquitetura, com Ana Gatti e Andréa Gatti. Como Novos Talentos, Fabiano Ribeiro. Ana e Andréa Gatti. Eu acho que é um prêmio que aí para os outros anos conseguir vão ter outros. Foi muito legal mesmo. Fabiano Ribeiro. Foi uma surpresa muito gostosa. Eu me inscrevi no Jovens Talentos, então para mim é tudo muito novo. E o reconhecimento sempre é bom, estou muito feliz. Um profissional que apresentou um living com muito estilo, teve destaque e levou o prêmio por uma estante. O próximo então é para Fábio Gouveia. Eu queria agradecer ao pessoal da minha casa, né, minha família, porque a nossa criatividade, ela não tem limites, mas na hora de executar, a gente às vezes fica limitado. E eu sei que com eles, a gente imagina e eles acreditam no trabalho e eles vão lá e fazem. Então, assim, muito vale a parte deles também, eu queria agradecer a eles. Eu fiquei muito contente, principalmente por ter recebido o prêmio, né? Achei que é uma iniciativa muito boa do programa e vocês são de parabéns. Acho muito importante a gente participar de prêmios, porque a gente, ao mesmo tempo que a gente está olhando para alguma coisa, a gente também está refletindo, né? E eu achei um nível técnico muito bom desse primeiro prêmio. Fiquei muito satisfeita. Foi muito interessante. É um sucesso, a Carmen e a equipe estão de parabéns. Estaremos com vocês no próximo. A gente acredita muito no público do Vale do Paraíba e pode contar com a gente para a próxima. Apoiar profissionais, né, da nossa área é importantíssimo, por isso que nós contamos e acreditamos nesse programa. Muito obrigada!